Localizada entre as montanhas da Serra do Mar, Cunha é uma cidade encantadora do interior paulista. Conhecida pelo clima serrano, paisagens de tirar o fôlego e sua forte tradição artística e rural. Cunha é o destino perfeito para quem busca sossego, cultura e belezas naturais. E tudo isso fica ainda mais impressionante quando visto do alto. Esta aqui é a Cachoeira do Mato Limpo. A Cachoeira do Mato encanta, com suas quedas d'água, cristalinas e poços ideais para banho. Rodeada pela Mata Atlântica, é um local de paz, frescura e conexão com a natureza. O voo de drone revela o contraste entre o verde da vegetação e o brilho das águas.